Fala, impressionadores! Nessa aula eu vou te dar uma dica rápida, que é o que fazer quando você está tentando criar um gráfico de mapa dentro do seu Power BI e está aparecendo um erro, você não está conseguindo colocar o gráfico de mapa. Nessa aula eu vou te mostrar rapidinho como resolver esse problema. Antes da gente começar, aqui na descrição eu deixei o link de um mini curso gratuito de dashboard em Power BI para você ficar fera nessa ferramenta. Então, definitivamente, clica aqui na descrição, pega o mini curso para aprender de graça e fazer ainda mais conteúdo com a gente. E sem mais delongas, bora para o nosso conteúdo. De forma simples, rápida e direta. A gente tem dois tipos de gráficos dentro do Power BI de mapa. Tem um mapa comum e um mapa coroplético. O mapa comum, basicamente, ele vai mostrar dentro das suas cidades ou dentro das suas regiões bolhas para representar o número que você quer mostrar. Então, ao invés de ser um gráfico de coluna, onde a coluna vai ser maior ou menor, vão ser bolhas dentro da cidade. E se o número daquela cidade for maior, a bolha vai ficar maior ou vai ficar menor. O mapa coroplético ele vai fazer uma espécie de formatação condicional, ou seja, você vai poder pintar mais verde quem tiver um faturamento maior, a cidade que tiver mais faturamento, pintar mais vermelho quem tiver faturamento menor. Só que recentemente, em uma das atualizações do Power BI, ele passou a deixar os gráficos de mapa desabilitados por alguma questão de segurança, mas para a gente nunca teve nenhum tipo de problema. Então, a ideia é a gente conseguir habilitar esses gráficos de mapa. Geralmente, o erro que aparece é alguma coisa mais ou menos parecida com isso. Um xizinho, e aqui está em inglês, mas geralmente ele fala assim. Ah, o gráfico de mapa e o gráfico de mapa preenchido, que é aquele de cores, não estão habilitados para sua organização, não sei o quê. Então, o que você tem que fazer? Bem tranquilo. Você vai vir aqui, ó, dentro de arquivo, nas configurações do Power BI, você vem em arquivo, opções e configurações, e depois opções, arquivo, opções e configurações, opções. E já que é uma parte de segurança do nosso Power BI, a gente vai vir aqui ó, em global, na parte de segurança, e aqui do lado ó, vai ter essa opção de, cadê? Aqui embaixo, usar visuais de mapa e mapa preenchido. Então ele está desabilitado, é só a gente habilitar e dar o ok. E aí, um detalhe importante, só para você saber nas configurações aqui do Power BI. Tudo que tiver, tudo que a gente mexer aqui dentro das opções globais do Power BI, a gente está mexendo para todos os arquivos de Power BI de uma única vez. Tudo que a gente mexer no arquivo atual só serviria para esse arquivo daqui. Então, isso é só para você saber que essa configuração que a gente está fazendo não é só para esse arquivo. Você está fazendo para o seu programa do Power BI do seu computador. Então, os outros arquivos de Power BI que você for abrir, eles já vão estar com gráfico de mapa habilitado. Então, o que você teria que fazer? Clicar aqui em usar visuais de mapa e mapa preenchido, deixar essa opção marcada, clicar em OK, fechar e abrir aqui o seu Power BI. E aí, só para fechar aqui essa aula com uma segunda dica, que aí já é a ver mais com o gráfico de mapa em si, é o seguinte, quando você coloca um gráfico de mapa, olha só, vou colocar aqui o gráfico de mapa, e aí lá no, na guia dados, que é a segunda guia do Power BI, repara que eu tenho a região que eu quero marcar aqui, é uma tabela de compras, ou seja, são compras que a gente fez aqui na empresa, imaginando que eu queira saber o total pago, ou seja, o total gasto em cada região, São Paulo, Belo Horizonte, Amazonas e assim por diante, São Paulo, Belo Horizonte não, São Paulo, Minas e assim por diante. Então vamos lá, vou voltar aqui no gráfico de mapa, dentro de localização eu vou colocar a região, vou colocar aqui a região, e aí ele marcou aqui, e aqui embaixo, em tamanho da bolha, eu vou colocar o total pago, tamanho da bolha, total pago. E um detalhe que você vai ver que aconteceu, que é o seguinte, ó, ele marcou aqui pra gente os estados, então ele marcou aqui, olha só, São Paulo, RJ, Espírito Santo e assim por diante, mas ele marcou uma bolinha lá em cima, olha só, ele marcou uma bolinha aqui, ele marcou uma bolinha na Armênia. Por que que ele marcou na Armênia? Porque o estado Amazonas, AM, por algum motivo ele achou que é na Armênia. Então, isso é comum de acontecer, não identificar exatamente onde é o lugar que você botou. Então, a última dica rápida que eu quero te dar nesse vídeo é o que que você faz nesses casos que ele não identificou onde é o lugar. Então, ele colocou fora do Brasil. Já vi acontecer de RS, ou seja, Rio Grande do Sul, ele botar na Rússia e assim por diante. Então, o que que você faz? Você vai ter uma coluna que tem não só a região, mas também o país. Então, repara que eu tenho uma outra coluna, que é essa coluna aqui, ó, região destino. Então, além de SP, Espírito Santo e assim por diante, está lá. Brasil, espaço, traço, espaço, São Paulo e assim por diante. Ah, Lu, como é que eu faço para colocar esse Brasil aqui no início? Você pode simplesmente ó, vir aqui em criar uma nova coluna, aqui na guia página inicial ou na guia ferramentas de coluna, criar nova coluna, e aí você vai chamar aqui ó, de região ajustada. E aí você vai simplesmente escrever entre aspas, ó, Brasil, espaço, traço, espaço, fecha aspas. E aí você vai juntar com o texto da região. Então eu vou usar o e-comercial, que é para juntar textos, e eu vou juntar com o texto da região. E eu vou clicar aqui nessa coluna de região, que é a que eu quero juntar, vou dar um enter e ele vai colocar lá Brasil, espaço, traço, espaço e o estado bonitinho. Então agora ele tem que identificar de onde veio. Então vamos fazer essa mudança aqui, ó. No gráfico de mapa, eu vou tirar
aquela coluna que eu estava usando da região normal, eu vou colocar a coluna de região ajustada, ó, região ajustada, dentro de localização. E aí, agora, olha só, ele conseguiu colocar aqui bonitinho para a gente e colocou ali o Amazonas bem pequenininho, porque teve pouca compra lá, mas ele conseguiu fazer esse ajuste. Então, era uma dica rápida só para você conseguir não ter esse tipo de problema, nem o problema de não conseguir usar o gráfico de mapa, que teve essa atualização do Power BI. Então, é só você habilitar, que já vai ficar habilitado para sempre o seu computador em todos os seus arquivos, e essa dica de você não ter problema com ele não identificar o lugar certinho que você colocou no gráfico de mapa. Então, se essa dica te ajudou, senta o dedo aqui no like, porque essa dica provavelmente vai ajudar mais pessoas, e quanto mais likes o vídeo tiver, em mais pessoas o YouTube vai fazer esse vídeo chegar. Não esquece que aqui na descrição do vídeo vai ter sempre aquele nosso o mini curso gratuito de Power BI. Espero que você tenha gostado, se inscreve no canal para não perder os próximos conteúdos de Excel, VBA e Power BI, que tem vídeo todo dia de segunda a segunda para você, e a gente se vê na próxima aula.